Fala galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Better Toys para mais um gameplay de PKXD que acabou de atualizar e agora temos garagem. Pera, a porta é automática? Olha isso, eu vou aqui pra trás, aí quando eu faço assim ela abre. Olha que demais, agora temos uma garagem aqui no PKXD. Deixa eu ver o que a Update Girl tem aqui para nos dizer sobre essa garagem. PKXD Universe, sua garagem. Agora você pode ter a sua própria garagem junto à sua casa. Use a garagem para colocar seus veículos favoritos em exibição. Skate Park. Novo skate park para brincar com seus veículos. Pegue seu veículo e faça manobras em corrimãos e rampas com seus amigos. Melhorias e correção de bugs. Ué, eu não posso coletar 200 moedinhas. Parece que eu já coletei, mas eu não coletei. Eu acabei de entrar. Bom, tudo bom, tudo bem. Que? Você ganhou várias figurinhas. What? Primeiras rodas na garagem. Que? Peraí. Consiga seu primeiro veículo e desbloqueie a sua garagem. Ah, tá. São figurinhas relacionadas agora à garagem. Olha o tanto de figurinha nova. Que da hora. Nossa, muita missão, hein? Muita missão pra gente fazer junto nas lives também, hein? Inclusive, hoje tem live no canal Peter Games. Quero ver todos vocês por lá. Às 18h30, 18h30 da tarde, hein? Deixa eu ver aqui. Começando a coleção. Possua 5 veículos, certo? Esse daqui, coleção evoluindo, possua 10 veículos, muito que bem. E esse daqui, super coleção, possua 15 veículos. E essas daqui, pegue uma carona com outro jogador. Ah, vai dar pra fazer na live, vai dar pra fazer na live. Vou pegar carona com alguém, hein. Já prepara a bicicleta dupla. E esse daqui, deslize em um corrimão. Ah, eu vou deixar tudo pra fazer na live junto com vocês, turma. Vou deixar tudo pra fazer na live. Lembrança sobre... Ah, não vou nem terminar de ler. Não vou nem terminar de ler, faço na live junto com vocês, combinado? Ó, vou nem olhar as figurinhas, hein, pra fazer depois junto com vocês. Só vou dar aquela olhadinha básica no skate park. Eu não posso treinar. Eu não posso fazer nada agora, senão eu vou liberar todas as figurinhas. Por exemplo aqui, ó, a rampa. Se eu descer a rampa agora, provavelmente eu vou coletar a figurinha. Ah, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma olhada na minha garagem. De repente eu venho aqui e estreio a rampa, né? Porque como vocês sabem, a rampa é uma coisa que eu adoro, né? Eu adoro skate park na vida real. Então eu acho que a rampinha eu vou estrear. Só vai ser daqui a pouco, primeiro eu vou lá ver a garagem, certo? Aí depois as outras figurinhas a gente vai liberando na live. Bom, tô voltando agora aqui pra minha casa. Nossa, o corrimão agora dá a volta. Aqui vai dar pra deslizar. Tipo, vai subir aqui e ele vai completar a volta. Uau. Ok, ok. Deixa eu entrar agora na garagem. 3, 2, 1 e fui. Nossa, que da hora. Oi, sou eu, a IA, mas estou na minha forma de assistente de garagem. Olha só que bonitinha, com um martelinho na mão e com a chave de fenda. Gostou da sua garagem nova? Legal, né? Mas ainda dá pra melhorar muito. Quer saber mais? Venha falar comigo. Ok, então aqui está a minha garagem. Será que dá pra customizar os adesivos? Será que dá pra gente mudar isso daqui, de repente? Não sei, né? Porque tem um adesivo de pet, eu queria pôr outro adesivo aqui. Ó, aqui também tem de pet. Bom, acho que dá pra customizar a garagem sim. Que isso? Extintor de incêndio? Olha que legal, tem extintor de incêndio. Daí aqui tem um emblema de troféu. Aqui outro troféu. Aqui tem os pneus. Daí aqui eu acho que são os slots pra gente colocar os veículos, provavelmente. E aqui também, né? Bom, vamos falar aqui com a IA. IA de garagem. Tá vendo aqueles pedestais? Use eles para expor virtualmente seus veículos. Exiba sua coleção com orgulho. Olha só, parece que você pode desbloquear mais pedestais para expor ainda mais veículos. Tá, então os pedestais são esses slots aqui que eu falei, né? Que você vai liberando para colocar os veículos aqui. Esse é o nível 1 da sua garagem. Ainda existem mais níveis a serem explorados, que desbloquearão mais pedestais, novas entradas e até novas salas, e mais novidades estão por vir. Quando quiser melhorar a sua garagem, fale comigo. Beleza, valeu, IA da garagem. Peraí, bugou? Aí, pronto, desbugou. Tá, então, essa parte pontilhada, eu ainda não tenho acesso para colocar meus veículos. O que tá nessa cor azul aqui, nesse roxinho, aqui eu já posso colocar, certo? Certo. Provavelmente a gente vai liberando mais salas e mais níveis conforme a gente for jogando aqui, né? Então vamos clicar aqui. Ah, eu já posso expor. Deixa eu ver o que, que eu vou expor. Deixa eu ver, vou pôr a moto da Zyla. Eu tenho três? Eu tenho três motos da Zyla? Ah não, ela ocupa três slots. Ah, entendi. Dependendo do tamanho do veículo, você não vai conseguir expor, porque tem que aumentar os slots. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou expor esse skatinho. Pera, onde eu tiro? Onde eu tiro? Eu não sei tirar. Ah, é aqui. Ah, tira igual móvel. Tá, entendi. Eu vou fazer o seguinte, turma. Em vez de eu expor as motos grandes por enquanto, eu vou expor o que ocupa menos espaço pra ver como fica a coleção. E depois eu faço as alterações, né? Então vai esse daqui, que ocupa um só. Dá pra rotacionar? Dá, ó. Dá pra rodar igual móvel. E dá pra subir e descer também? Não, não. Isso daqui não move. Só gira mesmo. Tá, beleza.
Aí já coloquei aqui. Aí vamos ver algum outro que seja de apenas um slot. Tipo esse skate que eu adoro, vocês sabem. Beleza, tá ali. Daí agora alguma coisa que ocupe mais um. Só pra gente completar aquela fileira ali. Bicicleta de unicórnio são dois. Esse daqui também são dois. Acho que vou pôr esse daqui. Beleza. Aí coloquei esse daqui. Aí agora eu vou pôr um pra dois slots. Tipo essa moto. Ok. É isso? É, já completei, ó. Só tinha cinco, que eles chamam de pedestais. Ah, que libera, tipo assim, as categorias, ó. Só bikes, só skates, só monociclos ou só motos. Legal. Tá, e aí eu fechei e fica pronto? É assim? Você ganhou várias figurinhas. Ah, porque como eu coloquei os slots ali, né? Como eu coloquei na minha garagem. Ó, exposição simultânea. Coloque três veículos em exposição simultaneamente. Pronto, coloquei. E essa outra? Exposição inaugurada. Coloque um veículo em exposição pela primeira vez. Beleza, beleza, beleza. Olha só que legal que ficou. Olha só que maneirinho. Bom, eles ficam assim em exposição. Não dá pra clicar, não dá pra subir, não dá pra tirar foto, mas eles ficam assim como uma coleção mesmo. Só deixa eu ver essa moto aqui, ó, se consigo rotacionar ela pra ela ficar de frente. Não é possível virar? Ah, não é possível colocar nessa posição. Eu só queria virar a motinho. Peraí, deixa eu tirar ela aqui de novo. Deixa eu colocar a outra então, de repente. Colocar... Ah, não dá pra girar? Eu queria rodar, porque ela ficou de costas. Tá, tudo bem. Deixa eu colocar então essa bicicleta aqui. Pronto, substituir por essa bicicleta aqui. E fica assim a coleção, ó. Então dentro da garagem, basicamente, a gente vai poder expor os nossos veículos. Eu só tô querendo saber, por exemplo, assim, ó. Se eu quiser expor aqui, o que eu tenho que fazer? Aqui não tem ainda. Então eu não posso, ó. Você não tem slots disponíveis nesse conjunto. Aí eu chamo de slot. E ali tava dizendo que era pedestais. Eu já tava chamando de slot, ótimo. Porque eu não ia conseguir chamar de pedestal, não. Tô chamando de slot. Ó, aqui tá dizendo que não tem slot disponível. Aqui eu já preenchi o que tem disponível. Robozinho, meu amigo, como faz pra eu liberar mais slots? Porque a minha coleção é grande, eu quero liberar mais, tem como? Aqui são as ferramentas, a gente não pode usar. Peraí, deixa eu falar aqui com ele. Aqui, ó, próximo nível, possuir 4 veículos. 4 novos espaços para pedestais. Complete 20 quests semanais. Possua o achievement, exposição inaugurada. Entendi. Eu tenho que completar agora 20 quests semanais do relógio para eu conseguir liberar o nível 2 da minha garagem. Aê, PKXD, gostei, hein? Turma, desafio, desafio. Não vai ser fácil, não. Não é quem tem gema que consegue, quem tem moeda que consegue. Tem que fazer os desafios. Gostei disso daqui, hein? Vai engajar bastante o jogo. Então eu tenho que preencher 20 semanais? Foi semanais que ele falou? Diário ou semanal? Semanal, né? Peraí, deixa eu ver. E para evoluir, complete 20 quests semanais. 20 quests semanais. Deixa eu ver uma coisa aqui, ó. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, eu preenchi uma. Ah, já tava aqui 10, né? Era só olhar aqui, Peter. Tá, mas tudo bem. Bom, eu já preenchi uma. Então, tenho que completar mais 9 e esperar isso daqui atualizar, que vai ser só em 6 dias pra liberar o nível 2 da minha garagem. Uau! A gente vai ter que trabalhar e esperar, PKXD. É isso mesmo, é isso mesmo. Nada é pra já. A gente vai ter que fazer, então, essas 10 missões, quer dizer, essas 9 missões que estão faltando, esperar 6 dias e liberar mais 10 missões. Daí que a gente vai conseguir liberar o estágio 2, evoluir pro nível 2 aqui da garagem. Legal, hein? Legal, achei bacana, porque tem bastante coisa pra fazer. Agora que eu já coloquei os meus veículos aqui na minha garagem, o que é que eu vou fazer? Eu vou lá pra fora, porque eu quero estrear a rampa. E eu vou de skate. Se eu não for de skate, eu vou com a armadura que tem patins. Vamos ver como é que a gente vai fazer. Pera aí, deixa eu entender como é que sobe. Sobe pela rampa mesmo? Deixa eu ver. Sobe por aqui mesmo? De boa? Pera. Tem que usar super pulo pra subir? É, aqui... Ah não, subiu, subiu. Aí agora, vou pegar um skate. Mini ramp, não me decepcione. Pera aí, peguei um skate tubarão. Vamos ver se vai dar bom. 3, 2, 1 e dropei. Pulou. Aí, era isso que eu tava esperando, PKXD. Da hora, da hora. Eu tava com medo de quando a gente dropasse aqui do Ralph e subisse do outro lado, a rampa jogasse a gente pra frente. Tipo assim, e a gente caísse do outro lado. Não, ela joga pra cima, manda a manobra e a gente volta pra dentro dela, como na vida real. Ah, PKXD, arrasou demais. Olha isso, gente. Olha que demais. Dá pra mandar a manobra... Ele joga a gente pra cima e a gente volta pra dentro da rampa. Demais isso, hein? Demais. Ficou demais isso. Bom, deixa eu pegar uma biquinha aqui. Só bora.
guardei aqui. Agora vamos testar com uma BMX. Vou pegar a BMX azul. Vamos ver, vamos ver. Dropei o Ralph. Pulei. Ihá! Da hora, da hora. Funciona também com a biquinha. Olha que legal. É, com o skate... O skate fica mais legalzinho, porque depois ele volta no ângulo da rampa mesmo. A bike acaba que cai reta, né? Ela cai quase no flat, né? Ela cai no zero. Ui, pera. É, ela... Ah, é. O skate fica mais legal. Agora, vamos testar com a armadura de patins também? Vamos ver se vai dar bom? Pera aí. Tô com a armadura de patins, acionei o patins e... Vamos ver. Ah, não, com a armadura de patins não funciona. Ela não detecta como veículo, ó. Vira uma barreira isso daqui. Tipo essa parte aqui, ó, vira uma parede, ó. Ó, não dá a rampa. Mas tudo bem, tudo bem. Você tem veículo bastante ainda já pra gente testar aqui na rampa, fazer muitas manobras radicais. Eu tô muito feliz com essa atualização e só tenho uma coisa agora pra falar. Vejo todos vocês na live hoje no canal Peter Games, às 18h30, 6h30 da tarde. Além de muita diversão, muitas brincadeiras, ainda vai ter como prêmio pra essa live 50 mil moedas e também 300 gemas. E dá pra comprar muita coisa com isso. Você sabe, dá pra comprar veículos, armaduras, até mesmo a casa restaurante e a casa laboratório. Muito legal, né? E você não vai querer ficar de fora dessa. Então, hoje, às 18h30, 6h30 da tarde, lá no canal Peter Games. Nos vemos lá. Um abraço, amigo Peter, e tchau!